Boa noite a você que chega nesta live. À frente das imagens, uma motocicleta ao chão. Viatura do trânsito por aqui, coordenando o trânsito. Polícia militar também por aqui. Um acidente gravíssimo envolvendo aí o motociclista. Acho até que é um motoboy, porque mais à frente está ali os equipamentos que eles carregam, né, para o transporte de alimentos e outras coisas também. Então lá está a caixinha, o capacete do condutor da motocicleta. Então isso demonstra aqui claramente que é um motoboy. Onde você vê ali os cones, já disponibilizados ali pelos agentes de trânsito, meia pista está apenas funcionando. Como eu disse, aqui é uma rua de grande fluxo de veículo, aí demanda que a atuação dos agentes de trânsito, que é o que acontece. Olha, no chão está ali a motocicleta e o veículo que se envolveu neste acidente acabou se evadindo do local. Agora, gente, foi um acidente violento que aconteceu aqui, né? Uma batida violenta. Eu não sei se a moto seguia pela Rua das Flores ou se ela saiu da Rua Boca de Leão para acessar a Rua das Flores. É. Não sei quem seguia pela Rua das Flores. O fato é que a pancada acabou sendo violenta, quase que ceifando aí a vida deste motoqueiro, né, que está em estado grave no interior da ambulância. Acabei de confirmar, de fato foi encontrado aí o veículo que se envolveu no acidente. Agora a situação dele se agrava, né, por conta de fugir do local sem prestar socorro à vítima. É um acidente envolvendo uma motocicleta. É aquilo que eu sempre falo nas lives. Acidentes que envolvem motociclista é sempre preocupante pelas autoridades, por todo mundo. Por quê, gente? A moto, infelizmente, o para-choque da moto que protege ali o motoqueiro é o peito e a cabeça. O capacete é um equipamento obrigatório. Protege, sim, protege, mas não tanto. E o que acontece? A queda de um motoqueiro acaba implicando em fraturamento de membros, costelas, às vezes acontece pescoço também. Enfim, é uma situação muito difícil, né? Muito difícil. Na maioria dos casos, acidente de motocicleta acaba provocando aí ferimentos gravíssimos nas vítimas, perca da vida de algum deles, né? Por a motocicleta, pelo fato de ser um veículo ágil, mas não tem a segurança que tem um veículo automóvel. Ora, olha, agora a ambulância sai aqui, já vai levar ele para o médico. Fala comigo, uma informação rapidinho. Deixa eu só ver com... Fala comigo, qual é o estado de saúde dele, por favor? Ele tem uma fratura de fêmur. Nós vamos encontrar no médico. Então... vai encontrar no caminho. Então a situação dele é grave? Parcialmente. Obrigado. Olha, então tá aí, gente. Eles vão encontrar com o médico no caminho. Olha, quando isso acontece, agora está a ambulância saindo, já levando ali a vítima de forma muito gentil. A socorrista passou essa informação para nós. Então o que acontece? Eles vão encontrar com o médico no caminho, porque não tem, provavelmente é pelo fato de não ter nenhuma ambulância do SAMU equipada de médico aqui na base de Araucária. Por isso, a ambulância do SIAT se desloca do local onde aconteceu o acidente, no caso, esta situação aqui, e vai ao encontro do médico que está vindo de Curitiba. Eu vou então encerrando essa live por aqui, agradecendo a você por acompanhar mais esse trabalho pelo Face da Rádio Gralhas UFM. Vou buscar informação se onde encontraram aí o condutor desse veículo, se ele vai ser preso ou apreendido por conta de se evadir do local. Se evadir do local por algum motivo, né, gente? Se tá tudo ok, dificilmente as pessoas se evadem do local. Quando isso acontece, irregularidade no veículo ou no condutor do veículo, motivo de embriaguez, é muito comum acontecer também. Não estou dizendo que é o que aconteceu com o condutor do veículo que se evadiu aqui desta situação. Gente, voltando aqui, dando continuidade
da live que eu fazia, né, em relação ao acidente que aconteceu envolvendo aí uma motocicleta. E na live eu lhe passei a informação de que o condutor do veículo se provocou, que provocou ou não o acidente, não sei quem provocou o acidente, se foi o condutor do veículo ou o condutor da motocicleta. Mas o que acontece? O condutor do veículo acabou se evadindo do local, né? É, aconteceu ali o acidente na Rua das Flores e por algum motivo o condutor do veículo se evadiu do local. A guarda municipal, como eu sempre tenho dito e comentei inclusive nesta live, a guarda municipal foi acionada e foi atrás do fujão. E a guarda pegou, ele está nesta viatura a qual eu filmo ele, ó, que é a viatura da Romo. Agora ele está sendo conduzido para a delegacia da Polícia Civil de Araucária e eu vou acompanhar até lá. Provavelmente ele não vai querer falar comigo, provavelmente, mas eu vou acompanhar ele até a delegacia da Polícia Civil de Araucária. Para onde estão indo aí essas duas viaturas? E o indivíduo que acabou se envolvendo no acidente, ou seja, o condutor do veículo, está dentro desta última viatura, essa que está na minha frente aí, que é a viatura da Romo. É, e essa viatura também faz parte da equipe de trânsito da Corporação da Guarda de Araucária. Como todos já sabem, né, a Guarda de Araucária tem uma equipe que tem formação em trânsito e por isso eles atuam também no trânsito, auxiliando aí o departamento de trânsito que nós temos aqui na cidade. Um departamento bem equipado com profissionais de alta qualidade, aí garantindo a tranquilidade de pedestres e motoristas, né, orientando motoristas e garantindo aí a tranquilidade dos pedestres aí pelas ruas da nossa cidade. As viaturas agora seguem em direção à DP, da Central da Polícia Civil aqui de Araucária, e eu vou acompanhar até lá. Estamos chegando já na DP. Eu conversei com o guarda, ele me disse que o cidadão que está ali é preso, né? Digo preso porque ele está sendo encaminhado para a delegacia da Polícia Civil. Ele se recusou em fazer o teste do bafômetro. Agora a polícia está levando ele preso. Não cheguei a obter essa informação deles, mas pode ser que ele apresenta sinal de embriaguez. Por esse motivo, se recusou em fazer o teste do bafômetro. Agora, se é que ele de fato apresenta sinal de embriaguez, aí as autoridades têm a competência de o conduzir até a delegacia, uma vez que não quis fazer o teste do bafômetro. Isso acontece. A pessoa às vezes não quer fazer, o condutor ou o motorista do determinado veículo que se envolve em acidente, não aceita em fazer o teste do bafômetro, porque não é obrigado, né? Infelizmente a nossa lei não obriga a pessoa a fazer o teste do bafômetro. Só que o que acontece? Se ela apresenta sinal de embriaguez, aí o agente tem autonomia para conduzi-lo até a delegacia, né? Ou seja, não resolve nada o fato do cidadão não querer fazer o teste o teste de embriaguez. Agora ele passa por aqui, vai ser levado ali para a delegacia, está algemado e apresenta sim sinal de embriaguez, é aquilo que eu disse, por esse motivo que ele está sendo conduzido até a delegacia. Agora aqui vai ser ouvido pelo plantonista aqui da delegacia da Polícia Civil de Araucária e será tomado a partir de então as devidas providências em relação a este caso. Então você que está chegando aí na live, esta situação que eu acompanhei até aqui onde estou, a delegacia da Polícia Civil de Araucária, é uma situação que envolve um acidente de trânsito entre uma motocicleta e um veículo que eu não sei qual veículo, até porque o condutor do veículo se evadiu do local. Mas é aquilo que eu sempre disse, a Guarda Municipal de Araucária não dorme em serviço. Eu digo sempre, a Guarda Municipal de Araucária não dorme em serviço e não faz serviço pela metade. É. Então assim, ó, quando eles têm uma situação para resolver, eles vão até as últimas consequências
E resolve mesmo, viu? É uma equipe realmente que merece todo o respeito do cidadão araucariense, como eu sempre tenho dito nas minhas lives, nos nossos trabalhos. Então tá aí, o desfecho de toda essa situação, o cidadão que acabou se envolvendo no acidente, provocando aí ferimentos graves no motoqueiro. O motoqueiro foi encaminhado em código 3 para o hospital. A viatura do CIAT, a ambulância do CIAT, foi de encontro ao médico, que necessitava médico na situação aí deste motoqueiro. E foi encaminhado não sei para qual hospital em estado grave. E o veículo que se envolveu no acidente se evadiu do local, mas, como eu disse e mostrei para você até esse momento, a guarda foi atrás, obteve êxito e ele agora está preso. Não quis fazer o teste de embriaguez, mas apresenta sinal de embriaguez. Agora ele vai ser ouvido aí pelo delegado plantonista, e aí o delegado vai chegar às conclusões e daqui encaminhar ele para a delegacia da polícia, aliás, a cadeia pública de Araucária, né? Ou liberar aqui. Vai depender agora da audiência que ele vai ter no decorrer da madrugada desse domingo com o plantão da Polícia Civil. Vai ser ouvido pelo um delegado. É, e aí o delegado vai decidir qual o destino dele. Vou ficando por aqui com esta live e agradecendo a você por acompanhar mais esse trabalho pelo Face da Rádio Gralhas UFM. Fique ligado em nossa página, aqui a notícia é completa. Não é pela metade não, viu gente? A notícia é completa. Sempre que a gente pode, nós também vamos até as últimas consequências para levar a você a notícia completa. Assim como nós, os outros veículos de comunicação aqui da cidade fazem o mesmo trabalho.